Bom dia! Bom dia, Belo Horizonte. Tá gravando? É um homem que fala então... muito, tá mudo. Estamos aqui, né, finalizando nosso curso de Ciências da Vida e Natureza. E agora só saudade, né, Camila? É, muito saudade. Na falha ao Pra onde? Pro auditório. E Raíssa aqui toda linda, maravilhosa. Aqui é o que, Raíssa? Aqui é um restaurante, gente. Só os ricos estudantes almoçam aí e jantam. Quem é pobre não janta aí, igual ele aí é bom demais. Mas Raíssa almoça aí todo dia. E aonde pra gente ir? É pra lá, né? É pra ali, naquela direção. Minha chapinha vai reto, você tira reto? Vai reto. Filhinho de Dária. Aqui é a Maria Luz. Faço arte, educação, FAI, UFMG. Ali é o auditório onde vai ter as falas finais. Finais não, começo, né? Bom dia, meu nome é Miriam Alves, peço licença, né, a todos os pais mais novos para poder falar. Eu sou estudante de mestrado aqui da Faculdade de Educação, né, formei aqui no curso de Pedagogia em 2017. Também vou deixar meu repúdio a esse governo, tanto federal quanto estadual, né, que está investindo numa política de morte a todos os povos. E espero poder contribuir muito assim, aqui no FIEI e ter essa troca de conhecimento e muito aprendizado. Obrigada. Oi, eu dei uma fugidinha porque eu precisava resolver um negócio no banco. E lá hoje, agora eu tô voltando aqui pro bandejão, encontrar o povo lá. Eu não posso levantar a mão do celular porque o povo fica falhando. Bandejão, Raiz aqui morrendo de fome, o povo lá atrás. E a vida é difícil, tirou! Reclamando de barriga cheia. Olha quem veio aqui, uma linda mulher. Desistiu. O que aconteceu? O que aconteceu foi que esse sistema tá fora do ar. Ai, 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 agora eu não posso entrar não pra comer? Não, na fila que eu passei tá fora do ar. Eu vou pegar aqui. Eu vou me estabacar toda aqui com esse celular e o negócio na mão.
Ih, faltou o prato. Arroz, feijão, eu tô comendo, viu, mãe? Ai, ai. Olha o tantão de gente nesse bandejão. E aqui, que é de matar qualquer um, né, Ueri? E aí? Essa ladeira mata qualquer um. A filona tá ali. Aí ela dá uma volta aqui, vai lá e entra lá. Às vezes a gente enfrenta essa filona. Alguma dúvida em relação ao horário, gente? Tá tranquilo?